Olá, boa noite. Eu estou aqui fazendo um teste, tá? Meu amigo Mauro César e. Vamos fazer um teste aqui para ver se fazer a live nesse ângulo aqui fica um pouquinho melhor para a gente trabalhar. Deixa eu ver aqui. Porque aqui a gente pega a paleta e pega ao mesmo tempo a tela. E aí eu vou pintar telas menores. Aqui não deu muito certo. Deixa eu ver se eu tiro essa perna daqui e coloco ela em outra parte. Pera aí que eu tô ajeitando aqui, tá? Pronto, vamos ver se nesse formato aqui vai dar certo meu celular não tá gostando muito, mas vamos lá. Vamos ver se dá certo. Vamos fazer um teste hoje. Se der certo, a gente continua. Se não, a gente volta para o jeito antigo, ok? Então, hoje é uma live teste, né? Tanto que a live seria ontem. Mas só que ontem eu tive que sair para resolver algumas coisas e não tive como fazer live. E aí a gente vai fazer um teste hoje para ver. Deixa eu logo desejando aí boa noite para alguns. Mauro César, Rose Salgado, Ana Atividade, a meu amigo Alberto, valeu, meu amigo, saudade de você nas lives, viu? Laura Ivânia, bom, ainda estou dando uma reguladazinha aqui para ver se a live hoje dá certo. Vamos ver se dá certo hoje, né? Bom, nessa posição aqui que eu vou tentar. A gente vai ter aqui as misturas e ao mesmo tempo a tela. Eu vou pintar a tela sempre nesses tamanhos, porque são telas mais rápidas, né? E a gente aprende, né? E aí, ao invés de a gente ter telas grandes, a gente aprende. Por quê? Eu acho que aprender é mais importante do que simplesmente ter telas. Essa tela é uma tela de aproveitamento. Não sei se vocês estão vendo, tem um desenho de um pássaro aqui. Seria uma esqueci agora o nome do pássaro. Seria uma alguma coisa de bananeira, esqueci, é guriatã de bananeira, tá? Seria guriatã, mas eu desisti e a gente vai agora produzir uma tela de rosas aqui, tá? Meu amigo Manuel, seja bem-vindo, Manuel. Seja bem-vindo. E aí vamos começar o passo a passo, tá? Inclusive, inicialmente eu vou dar aula usando o tablet, tá? Eu vou usar o tablet para dar aula a vocês. E esse tablet aqui, ele tem uma caneta, tá? E nessa caneta eu vou mostrar para vocês como é que é a estrutura das rosas, tá? A questão da estrutura das rosas. Daqui a pouco eu vou ler a mensagem de vocês. Pronto, eu tenho aqui uma rosa e eu vou mostrar para vocês como é que faz para trabalhar essa questão da rosa. Como é que trabalha a rosa? Deixa eu afastar aqui as tintas, depois eu pego. Beleza? Então aqui é o seguinte: a gente está trabalhando aqui uma rosa e eu vou riscar essa rosa para vocês entenderem aí o processo da pintura da rosa, tá? Aquela parte que eu falo do ponto, que ela fica. Deixa eu mudar a cor aqui do. Deixa eu colocar preto. Acho que preto aqui fica melhor. Pronto. Ó. Aqui eu tenho o ponto, tá? O ponto ele sempre vai ficar contrário a essa parte aqui, ó. Que é o miolo, tá? Ele sempre vai ficar contrário. Vejam aí se vocês estão conseguindo ver bem essa parte.
Me digam aí, tá? Tudo aqui depende muito de vocês. Eu tô aqui também tentando ler o que vocês estão falando. Bora ver se a live hoje vai dar certo. Se ela der certo desse jeito, eu já vou continuar seguindo nesse caminho. Então a gente forma uma estrutura mais ou menos o seguinte, ó, como se fosse uma taça. Não sei se vocês estão vendo aí, mas cria-se um formato taça. Isso aqui é uma foto de uma rosa de verdade, tá? Então, não sei se vocês estão percebendo, mas aqui a gente cria como se fosse uma taça. Aqui eu tenho essa estrutura e aqui eu tenho o ponto que está aqui embaixo. Vocês estão vendo aí? Agora eu vou apagar essas partes aí que eu fiz. Vou deixar só as estruturas principais, tá? Primeiro, essa daqui, né? Que é a do centro, que é do miolo. Beleza? Depois eu vou ter uma linha aqui e aqui eu vou ter o ponto. Ó, tudo vai para o ponto e tudo vem para o ponto, ó. Essa vai para o ponto, essa para o ponto, essa para o ponto, essa para o ponto, ó. Tudo aponta para o ponto, tá? É onde você descobre que existe um centro, né, de convergência na rosa, tá? Ou um ponto de convergência ou de divergência, tanto faz. Vai depender aí da situação, com exceção ao que está em cima e ao que está embaixo, que é essa parte aqui e essa parte aqui. Então é assim que você monta a estrutura de uma rosa. Vamos ver outras rosas aqui para a gente ver se isso equivale a quase todas as rosas, ou todas as rosas, tá? Eu tenho aqui novamente uma outra rosa. Deixa eu aumentar ela para vocês verem bem. E aí eu vou montar a estrutura novamente para vocês visualizarem, tá? Então, um segundo. Depois eu vou ler aí o que é que vocês estão falando. No momento eu não tenho como ler agora não. Então, olha só. Eu crio uma estrutura aqui, ó. Aqui nessa parte, aqui eu tenho um ponto que está aqui. Olha aí o ponto onde é que ele está. Então tudo vai para ele, ó. Essa linha vai para ele. Ele deve estar até um pouco mais aqui embaixo. Ó, essa vai para ele, beleza? Ó, essa vai para ele, essa vai para ele, essa vai para ele, essa daqui, tudo vai de encontro ao ponto, ó. Tudo vai para ele, tá? Toda a rosa vai ser montada para ir em direção a esse ponto aqui. Esse ponto, ele é o talo da rosa. Vamos ver se a gente tem uma rosa aqui de costa para vocês verem. Deixa eu ver se eu tenho uma rosa onde o talo esteja aparecendo. Aqui eu não tenho nenhuma salva. Não tem nenhuma salva de costa aqui. Mas assim, qualquer rosa que eu pegar aqui, você vai encontrar a mesma coisa, a mesma estrutura. Ó, essa aqui já é outra, tá? E aqui você novamente vai perceber que você tem aqui, ó. Deixa eu montar novamente. Só um segundo, tá? Pronto, peguei aqui a rosa, preste atenção. Ó, você tem aqui uma estrutura que é muito parecida com uma taça, tá? Aqui você tem a linha e aqui você tem o ponto. Agora preste atenção. Essa linha aqui, ela vai para o ponto, essa daqui, ó, essa daqui, essa daqui, essa daqui, tudo vai fazer o giro para chegar lá, tá? Toda a estrutura da rosa, ela vai vir para o ponto. E que ponto é esse, professor? Esse ponto, ele é o talo da rosa, tá? Ele é a parte principal que segura a rosa. É esse ponto aqui. Ele é invisível, mas ele está lá. Certo? Ele monta toda a estrutura da rosa. Outra coisa, a rosa ela cabe dentro de um círculo.
beleza? Ela cabe dentro de um círculo, ó. Então você também tem um formato circular para criar a sua rosa. Por isso que eu começo sempre por uma bola, né? E depois é que eu venho estruturando a rosa. Então a partir dessas ideias, por que essa daqui foi para lá e essa veio para cá? Porque elas estão em cima do ponto. E o que está em cima obrigatoriamente não vai para o ponto. Só as que vão para o ponto é as que estão do lado direito e as que estão do lado esquerdo, tá? As que estão em cima e as que estão embaixo obrigatoriamente não vão. Por quê? Porque a parte dela que pega no ponto está embaixo aqui, ó, está escondido. Beleza? Por isso que não aparece. Eu sei que tem um monte de risco aí, fica meio difícil de entender, né? Mas se você fizer esse estudo aí bem lentamente, você vai perceber que isso aí se aplica a qualquer uma. É a questão da estrutura, que é uma informação que falta para quem às vezes está aprendendo. Ó. Tudo aponta para esse ponto aqui. Tudo converge para o ponto. Certo? Com exceção a essa que está em cima e essas que estão aqui embaixo, tá? Mas tudo vai de encontro ao ponto. Tudo vai para o ponto. Vamos fazer só essa última vez para vocês perceberem. Ó, aqui tem como se fosse um círculo, uma boca. Aqui você pode montar uma linha e fazer um ponto, ó. Essa daqui vem para cá, essa vem para cá, essa vem para cá, essa vem para cá, essa vem para cá, essa, essa, essa. Tudo vem para cá, ó. Tudo vem para esse lugarzinho aqui, tá? Todas as pétalas vão apontar para esse lugar aqui, ó. Percebam que essa daqui, ela subiu, ó, e ela desceu para encontrar o ponto, certo? Ela desceu aqui na curva. Mas aí o ponto para ela está aqui, ó. Tudo vai para ele, tá? Tudo vai para ele e tudo vem dele. Agora a gente vai começar a fase de pintura. Agora a gente vai pintar. Bom, você já entendeu a estrutura da rosa. Agora a gente vai para a parte prática. A gente acabou de trabalhar um pouco da parte teórica. Deixa eu ver o que foi que vocês falaram aí que eu não tinha visto. E agora eu vou mostrar as cores, tá? As misturas acontecendo e a tela aqui do lado de cá. Mistura aqui, tela aqui. Assim a gente vai andar nosso trabalho. Deixa eu ver aqui. Mauro César, boa noite. Rose Salgado, boa noite. Ana Atividade, boa noite. Alberto Seixa, meu amigo. Boa noite, Laurivânia. Boa noite, Laurivânia. Melhoras para você, viu? Manuel, boa noite. Marta Oliveira. Marta, tudo bom, Marta? Lúcia, boa noite. Silva, gostaria de assistir. Tenho estado doente. Quando estiver melhor, falarei. Esse vídeo de hoje não vai ficar salvo, tá? Esse de hoje não vai. Alexandre Soldan e Mauro César, boa noite. Por que não vai? Porque esse conteúdo, ele faz parte do meu curso fechado, tá? Por isso que eu não vou liberar ele aí na live, beleza? Então, galera, aqui você vai fazer o seguinte, ó. Você vai pegar uma pequena vasilha, e você vai colocar um pouquinho de diluente aqui dentro. Pegar um pouquinho de diluente e você vai colocar aqui dentro, tá? Pega um pouquinho de diluente. Gleide, boa noite, Gleide. Seja bem-vinda. Ricardo Miranda, seja bem-vindo. Você vai pegar aqui, ó, um pincel. E você vai pegar uma tinta. Eu dou preferência ao ocre. Se vocês tiverem ocre, a grande maioria das pessoas tem ocre. Eu tenho aqui um restinho da tinta ocre. E eu vou pegar esse ocre e vou colocar aqui dentro do meu diluente.
Vou colocar ocre dentro do diluente. Pode ser ocre, pode ser, ó, um tom mais alaranjado, tanto faz, tá? Mas eu vou colocar de preferência uma cor mais quente. Pessoal, vou pedir para vocês darem uma compartilhada para a gente subir esse número. Se caso eu tiver com a mão na frente, vocês falam, tá? E aí eu vou dar uma pinturinha aqui nessa parte toda aqui, ó. Eu vou fazer uma queima. Teve gente lá no curso de rosas que me perguntou como é que fazia a queima. Então, como é que faz a queima? Diluente e tinta. A tinta tem que estar no estado líquido, que é esse estado aqui, ó. No estado líquido. Aí você vai espalhar na tela. Essa é a primeira parte que você vai fazer, é tirar a tela da fase branca. Você vai tirar a tela do branco. Isso aqui eu chamo de queima, tá? Você vai queimar a tela. Queimar, então, chama também de imprimatura. A celular está dando esses desfoque aí, é porque ele não é um celular muito bom, tá? Meu celular, infelizmente, quebrou, né? Que nem eu até falei aqui, no mesmo tempo quebrou o celular, quebrou o carro, quebrou a televisão, saiu quebrando tudo. É, foi uma fase aí meio complicada, mas eu já estou, graças a Deus, me recuperando, beleza? Então, acontece, né? Acontece com todo mundo. O importante é que eu não quebrei, que eu estou inteiro, isso é que importa. Então, ó, vou fazer essa queimazinha aqui. Isso é a primeira coisa que você vai fazer, tá? Eu, às vezes, ensino o pessoal a usar primeiro uma queima e todo mundo entende. Mas quando vai pintar, não faz. Quando vai pintar, não faz. Mas essa queima ela é importante porque você vai sair do branco. É importante sair da fase do branco. Tirar a tela do branco é uma coisa importante. Isso aqui também pode ser aplicado com um tom mais avermelhado. Tipo assim, ó. Uma cor mais avermelhada também pode ser feito, tá? Depois você vai pegar um pano. Pega um pano aí qualquer que você tenha, um paninho velho. Aí você vem com o pano e faz isso, ó. Pode deixar ela secar um pouquinho, tá? Aqui tirou quase tudo, né? Por quê? Porque essa tela tá na madeira, ela tá no Ecatex. E o Ecatex fez a tela demorar um pouquinho a absorver. Mas não tem problema não. Mas é só para você entender o processo, tá? Ficou quase branca de novo, né? Pronto, apliquei a primeira camada. Não precisa aplicar milho. Beleza? Lu Silva, boa noite. Pessoal, nós só temos aí 17 pessoas online. Mas eu sei que esse número dá para aumentar. Até porque a live hoje vai ser uma das melhores lives que eu já fiz até hoje. E vale a pena aí vocês compartilharem, né? Quem não tiver aqui vai ficar com raiva de vocês. Beleza? Então é o seguinte, eu vou começar trabalhando no local onde vai ficar as rosas, né? E como eu digo a vocês, eu sempre jogo um círculo para poder fazer uma composição. Então eu vou jogar um círculo aqui. Isso aqui chama-se formato circular. Essa parte aqui, ela está diretamente ligada à questão da composição, tá? Diretamente ligada à questão da composição. Então, fiz esse círculo aqui, porque esse círculo está delimitando a fase, a parte de interesse do quadro, tá? Onde me interessa criar o meu trabalho. Então, vou criar esse trabalho dentro desse espaço aí. Como a tela está muito clara, eu vou usar uma cor um pouquinho escura, tá? Vou usar um pouco de azul. Então, vou criar aqui primeiro um círculo. Esse círculo que eu estou fazendo já é uma rosa. Já vai ser uma rosa. Lembram que eu falei que a rosa ela tem um formato circular? Então, é isso. Eu já vou invadir aqui, ó. Já colocando um formato circular, ó. Colocando um círculo. Aqui embaixo, eu já vou colocar outro círculo. E eu pergunto para vocês, o que é esse segundo círculo aqui? É outra rosa que vai acontecer aqui, ó. Outra. E aqui eu já vou ter outro círculo. O que é esse outro círculo aqui? Se não, outra rosa, tá? Então, rosa, rosa e rosa, eu vou ter três rosas. Beleza? Uma, duas, três, numa tela pequena. Percebam que está tudo dentro do espaço que eu criei. Agora eu vou começar a dar cor.
A primeira rosa que eu vou trabalhar, ela é amarela. É uma rosa amarela. Então eu vou pegar aqui o amarelo, não tem precisa tirar, vocês estão vendo aí, esqueci disso. Eu vou pegar aqui o amarelo e vou fechar o círculo, ó. Eu vou fazer o círculo todo amarelo. Vou fazer um círculo todo amarelo. Essa parte aqui eu chamo de mapeamento das cores, tá? É onde você vai dizer onde vai ser tal cor, onde vai ser tal cor. Beleza? Amarelo no centro. Agora eu vou fazer uma rosa vermelha. Vou pegar aqui o alizarim, ou o magenta, ou o carmim. E vou já fazer esse outro círculo aqui, ó. Segundo círculo. Segundo círculo. Ó. Magenta, carmim ou alizarim, tá? Para essa segunda rosa aqui. Eu já vou fazer o outro círculo. Agora eu vou fazer também essa outra aqui vermelha. Eu já vou fazer aqui o terceiro círculo. Só que esse círculo aqui está um pouquinho amassadinho, porque essa rosa vai estar de costas. Rosas viradas para trás, de costas. Alizarim, carmim ou magenta. Então eu terei duas rosas vermelhas e uma rosa amarela. Olha aí, pronto. Agora eu vou para a parte do fundo. Eu vou pegar aqui, ó, já o verde esmeralda. Já vou colocar um pouco de alizarim com verde esmeralda. E já vou dar um toquezinho só aqui no diluente. E já vou, ó, dar uma trabalhadazinha aqui com o verde ao redor. Esmeralda com alizarim, vermelho com verde. Vermelho com verde. Pode tocar um pouquinho aqui na rosa, ó. Toca, tá? Invade aí um pouquinho. Verde com vermelho. Pode até dar um toquezinho no amarelo, se quiser. Também se não quiser, não tem problema. Verde com vermelho, tá? Como é uma tela pequena, a gente vai terminar ela... Não vai demorar tanto como a gente demorou nas outras, tá? Ela já vai ser uma tela mais rápida. Verde com vermelho. Pode bater aqui, ó. Perceba que eu não desenho pétalas da rosa nem nada. Eu faço só uma bolota, né? Com a cor que eu vou desejar nessa parte de mapeamento. E o resto é só. Eu não faço desenho, não faço nada. Agora eu vou dar uma trocadinha de pincel. Vou pegar um pincel um pouco mais duro para espalhar a parte da cor do fundo. Eu peguei esse pincel menor aqui, agora eu vou usar o branco. Vou pegar aqui, ó, branco, vou dar um toquezinho no amarelo e vou dar cor a essa parte do fundo agora. Peguei um pincel um pouco mais duro para espalhar melhor a tinta. Bate aqui, ó, no verde. Eu tô pegando branco com um toquezinho de amarelo, tá? E vou espalhando. Me digam aí como é que tá o posicionamento aí da tela. Tá um pouco para cima, né? Deixa eu centralizar bem. Desejo que as sombras também não estejam atrapalhando vocês. Para vocês entenderem bem essa parte de rosa. Lembrando que esse conteúdo não vai ficar salvo. Por quê? Porque ele faz parte do meu curso de rosas. Quem quiser fazer parte do curso de rosas, estamos com vagas abertas ainda, tá? Vagas abertas para o curso de rosas. Curso de rosas, vagas abertas. Não é, na verdade, um curso, é um mini curso, é um curso pequeno, só tem 15 aulas, por isso ele é um curso bem barato. Na verdade, ele deveria custar R$ 150, porque são 15 aulas,
né? Seria R$ 10 por aula. Mas eu baixei para R$ 60 um curso que deveria custar 150, tá custando só R$ 60. Não faz realmente quem não quer, né? Não faz quem não quer. Mas é um curso bem detalhado, inclusive a gente vai entrar nessa fase de posicionamento de pétala. Vou mandar essa aula aí pro pessoal também do curso, já que a gente só trabalhou referências, né? Não trabalhamos essa questão de posicionamento. Mas aqui, ó, eu vou correr aqui um pouquinho para a gente terminar logo essa parte, para a gente já partir para o acabamento. Tudo você vai batendo uma cor na outra, ó, vai esfumaçando por aqui, vai deixando as cores se sujarem, tá? Vão deixando uma cor, ó, invadir a outra sem nenhum problema. Inclusive esse aqui é o jeito certo de fazer, é você deixar as cores se tocar. E a gente pergunta assim, professor, posso bater uma cor na outra? E você não pode, você deve. Mais do que pode, né? Deve. É uma obrigação. A cor, ela precisa interagir com a outra. Eu também vou fazer umas lives pintando pássaros, ok? Para aproveitar as telas que eu tenho ali. Hoje a Laurivânia está doentinha, né? Vamos orar para a Laurivânia para que ela fique logo boa. É, Gleide, boa noite. Ricardo Miranda, boa noite. Lu Silva, boa noite. João Valdemir, boa noite. Está em Londrina. E Daci, boa noite a todos. Pessoal, compartilhem aí essa live para a gente subir. Número, a gente estamos agora com 22 pessoas. Passada a gente chegou a 50 e eu acho que a live de hoje vai ser melhor do que a da semana passada, viu? A de hoje, semana passada não, né? Da última live, a live de quarta-feira. A de hoje vai, o resultado da de hoje vai ser bem melhor. São telas pequenas, são mais fáceis de trabalhar, são mais rápidas, são melhores. E Daci, seja bem-vinda, viu, Daci? Trabalhar, ó, essa parte aqui do fundo. Se você quiser, depois de terminar essa parte, você pode parar, esperar um pouquinho ela puxar. Não é secar, é puxar. Mas a gente não vai fazer isso, tá? A gente vai trabalhar direto aqui. Vamos ver se o resultado vai ficar bom ou não. Não sei se vocês acham que vai ficar bom, se não vai. Mas eu vou continuar pedindo aí para meu amigo Alberto, para o Laurivânia. Eu não vi Nilton na live. Eu tenho um monte de gente aí que eu acho que nem está sabendo. Dona Antonieta provavelmente está assistindo, mas não, eu não consigo ver o que é que ela escreve. Eu não sei dizer porquê. Não bloqueei ela. Não sei dizer. Não faço a menor ideia o que é que está acontecendo. Fui na casa dela tentar resolver, não consegui. Mas segunda-feira eu vou lá de novo, vamos ver o que é que a gente consegue fazer lá. Pronto, terminou essa parte de mapeamento. Agora você vai trabalhar de trás para frente. A gente vai terminar a primeira parte do fundo, para depois vir para a parte da frente. Então, vou pegar aqui um pouquinho de amarelo, vou colocar com branco e vou soltar um pouco aqui nesse fundo. Deixa eu pegar o outro pincel. Vou mudar de pincel e agora a gente já vai entrar para a fase do acabamento, tá? Vou pegar aqui, ó, branco com amarelo. Esse pincel é um pincel macio. A referência dele é 443 e o tamanho dele é número 14. 14, 443 da Tigre. Ó, já vou dar uma trabalhada aqui nessa parte do fundo. Aqui eu coloquei um pouco de branco com amarelo. Desejo que dê para vocês verem. Eu vou afastar um pouquinho aqui a paleta e vou deixar a parte do quadro mais aqui no meio, né? Deixa eu ver aí se está bem centralizado. Pronto, a tela está na vertical. Branco com amarelo.
Você vai fazer um creme, né? Botar um pouquinho mais de amarelo aqui. Isso um pouquinho, terminei colocando muito. Mas aqui eu dou uma espalhada e coloco o branco por cima. Branco com amarelo. Agora nessa parte de cima eu vou colocar um pouquinho de azul. Branco com azul. E vou colocar um pouquinho de magenta, carmim ou alizarim. No caso eu aqui estou usando alizarim, tá? E vou colocar aqui, ó. Eu já estou trabalhando a parte do fundo. Essa tela vai ficar muito bonita. É uma tela pequena, porém que vai ficar muito bonita. Vou trabalhar um pouco do azul aqui embaixo também. Eu só estou conseguindo dar cor aqui porque o pincel é um pincel de cerdas longa, ó, e é um pincel suave. O pincel cerdas longas e é um pincel molinho. Suave que eu falo é molinho, né? Ele é mole, é um pincel, não é um pincel duro que arrasta a tinta. A próxima vez eu vou colar um papel aqui porque eu estou sujando a minha mesinha, né? Pessoal, vamos compartilhar, o número está diminuindo em vez de aumentar, né? Estou me esforçando aqui para dar o melhor para vocês, explicando passo a passo. Só que de vez de aumentar, está diminuindo. Vamos ver se a gente consegue fazer esse público aumentar. Só tem como aumentar se vocês divulgarem. Então, eu vou trabalhar aqui embaixo. Não sei se alguém compartilhou lá na Família da Arte. Sempre tem o pessoal da Família da Arte interessado nessa parte de flores. Próximas aulas também eu vou pintar alguns passarinhos por aqui, tá? Então, pessoal interessado em pássaros também vão estar presentes aqui na live. Dona Antonieta, um grande abraço, né? Já que ela está assistindo. Maria Silva. Obrigado, Maria Silva. Olha aí, Darcy também não estava conseguindo, né? Amo rosas. Marta Oliveira. Trabalhando essa parte aqui, eu aqui coloquei, ó, azul, branco e um pouquinho de vermelho. Azul, branco e vermelho. Essas rosas, elas estão sendo inspiradas numa referência do grande mestre Douglas Frasquete, tá? Que é o mestre das porcelanizadas. Ele é uma referência para a gente aqui nessas lives. Mas só que eu não faço exatamente igual, eu sempre mudo alguma coisa. Ó, rosa vermelha e amarela. Aqui eu já estou subindo por aqui. Agora eu vou colocar um pouco desse amarelo aqui. Deixa eu pegar desse outro melhor. E vou terminando essa parte do fundo. Não precisa mais diluir a tinta. Por quê? Porque o fundo já está molhado. Lembram que tinha aqui umas cores aqui em cima, né? Mas o branco cobre, tá? O branco é uma cor muito forte, de cobertura muito forte. E ele cobre praticamente qualquer marca de pinturas antigas ou desenhos antigos, riscos antigos. O branco, ele resolve esse problema aí para você. Ele tem uma cobertura muito grande. Quem não resolve é o amarelo e o vermelho. Mas o branco, ele resolve, tá? Então, ó, terminando essa parte aqui, eu agora vou trabalhar um pouco do fundo. Ou seja, eu vou cancelar um pouco o branco e vou começar a trabalhar azul, vermelho e amarelo. Agora eu peguei um pouco de azul, vermelho e amarelo. Ó, azul, vermelho e amarelo. E vou começar a fazer um pouco de sujeira aqui atrás, como se fossem folhas lá na perspectiva, tá? Nos outros planos. Ó, azul, vermelho e um pouquinho de amarelo. Azul, vermelho e amarelo são as primárias, né?
E aí eu vou sujando um pouco aqui esse fundo para criar tipo um volume, como se fosse folhas lá naquele fundo. Aqui você vai sujando, ó, para dar uma sensação de continuidade lá por trás, como se tivesse outro plano ali atrás. Isso é o que vai dar volume, tá? Esse é um tipo de tela muito boa para você levar para feira, tá? Para você expor. Por quê? Porque é uma tela que acontece muito rápido, tá? Em pouco tempo você já tem uma tela pronta. Beleza, pessoal, quem puder compartilhar aí para ajudar, né? Idaci, João, Lu, Ricardo, Gleide, Alexandre, Mauro César, Manuel, Lúcia, Alberto. Pessoal aí puder compartilhar, né? Pra gente ter aí uma... Eu não vou esquecer que Sandra me falou, né? Que eu não lembrava, não sabia disso. Mas eu já fiz uma live de rosas, onde bateram aí 130 pessoas. Eu acho meio difícil, o pessoal tá meio que fugindo aí, mas vamos lá, vamos tentar. E aqui eu vou quebrando essa parte aqui do fundo, eu vou criando um volume aqui ao redor para poder não ficar meio um quadro meio vazio, tá? Ó, vou sujando aqui ao redor e vou invadindo um pouco essa parte verde. Deixa eu criar aqui um tom mais roxinho. E aqui eu dei uma invadidazinha. Vou limpar o pincel no pano. Lembrando que essa técnica é uma técnica voltada para a pintura mais rápida, da pintura porcelanizada, tá? A pintura porcelanizada. Estou limpando aqui no pano para dar uma alisadinha. Lembram daquele desenho que tinha atrás? Lembram daqueles riscos marrons que tinha na parte de cima? Pois é, acabaram, né? Acabaram. Acabou tudo. Vou continuar pedindo aí para vocês compartilharem, para ver se a gente sobe esse número. Pessoal interessado na aula, aprender. Eu acho que tem muita gente que não está sabendo, que dependem de vocês aí para poder estar presente aqui na live. Deixa eu tirar a parte do som. É porque eu acho engraçado que só o grupo que eu criei, né? Para o pessoal interessado na live, são 70 e poucas pessoas. Passa de 70. Aí você abre a live e na live dá 19, 20. Esse pessoal que entrou lá no grupo era um pessoal que estava interessado em assistir as lives. Mas eles simplesmente não aparecem nas lives, né? E eu avisei desde cedo que ia ter live. Ontem não deu para fazer, porque ontem eu tive que... fui entregar uma tela para Marta, lá no shopping. E depois eu tive que resolver umas coisas, não deu tempo de chegar. E o trânsito estava muito ruim. Eu não tive tempo de voltar. Mas vamos lá, vamos continuar. O pessoal não dizer que eu estou só reclamando, né? Agora eu vou limpar o pincel e vou começar a trabalhar a parte de sombra. Se liga aí na parte de sombra,
para você aprender, porque essa parte de sombra é uma das mais difíceis para quem não sabe, né? É fácil para quem sabe. Mas para quem não sabe, não é. Então, eu tenho aqui a amarela, a vermelha e tenho também as duas, as vermelhas e a amarela. Então, a parte mais chatinha de trabalhar é a questão da sombra e luz, que é a parte, para mim, que faz a diferença entre quem sabe e quem não sabe pintar. Então, se você quer aprender a pintar, você tem que dominar bem essa parte de sombra e luz, tá? Então, como trabalhar a sombra dessas rosas aqui? Primeiro, vamos fazer a sombra do amarelo. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui o vermelho, ó, e vou botar um pouquinho de verde. Verde com vermelho, você vai fazer o marrom levemente avermelhado. Pode ser, mas não tem bronca não. Estou só dizendo assim para ver se a gente se ajuda, né? Então, peguei aqui uma mistura de verde com vermelho e fiz um marrom chamado marrom avermelhado. Por que marrom avermelhado, Alexandre? Porque ele é mais vermelho do que verde. Ele é mais vermelho do que verde. Aí você vem aqui no marrom avermelhado e vou trabalhar logo essa de cima. Ó. Vou começar a trabalhar uma sombra verde com vermelho aqui, ó, na parte de sombra da rosa vermelha. Já vou começar a trabalhar aqui uma parte de sombra. Não vou colocar esse marrom na parte onde vai ser luz, né? Não vou. Só vou colocar na parte onde vai ser sombra. A mesma coisa aqui, ó. Toda parte que vai ser sombra, eu já vou invadir com o verde e com o vermelho. Eu olho lá na referência e onde for sombra, eu já coloco o verde com o vermelho. Agora eu vou trabalhar a sombra do amarelo. A sombra do amarelo, que cor é? A mesma cor, não tem diferença nenhuma. Por quê? Porque o amarelo é quente. Então eu vou trabalhar aqui, ó, vou limpar o pincel no pano para tirar o excesso, porque eu não vou usar tanto. Mas eu também vou botar aqui a sombra do amarelo com vermelho, do vermelho com verde, também aqui no na rosa amarela. Rosa amarela também tem a mesma sombra da rosa vermelha. A sombra é a mesma, tá? Só que aqui eu tô colocando o pincel quase limpo para ficar com a quantidade menor de tinta, para não ficar tão avermelhado, né? Senão vai dar trabalho depois para tirar. Como eu tô pintando lá prima, aí se eu botar muita tinta agora, depois eu não vou conseguir tirar. E aqui no miolo, nesse momento aqui eu já começo a visualizar a rosa. Eu não sei quantos já conseguem ver, mas eu já vejo a rosa e eu já estou achando que o quadro já está ficando bonito. Eu nem comecei direito, né? Eu nem comecei direito e o quadro já começou a... Só quando eu coloquei esses marrom, esse cor aqui fora, eu já comecei a gostar. Não sei vocês, tá? Mas eu já comecei a gostar. Eu vou usar um pouco mais do branco com amarelo, porque eu gostei desse contraste aqui. Eu vou usar ele em outros lugares, ó. Muito branco com amarelo. Eu gostei dele. Eu vou usar um pouco dele também por aqui. Eu gostei desse contraste aí que deu entre as folhas. Achei que ficou legal. Eu já vou aproveitar para aplicar por aqui também. Não estava na programação, mas eu achei que ficou legal. E aí eu vou aplicar um pouco dele aí. Inclusive, o complementar do roxo é o amarelo. Como ficou meio roxo, o amarelo deu um contraste aí nessa luz do fundo.
É por isso que eu vou segurar aí esse amarelo. Porque eu acho que ficou legal, eu acho. Vou colocar aqui também um pouco do vermelho francês. Não sei se vocês estão vendo bem aqui essa parte da paleta. Se tiver alguma coisa aí meio troncha, vocês avisem, tá? Para eu poder fazer a correção, né? Posicionamento. Eu vou tentar prender essa tela aqui na mesa para ela não se mover, né? Mas aí a gente vai melhorando aos poucos, tá? Esse é um canal muito ativo, um canal que vale a pena estar inscrito, porque é um canal que sempre está gerando conteúdo, né? Tem gente que se inscreve no canal por causa de um vídeo. Esse canal aqui tem muitos vídeos, não para de produzir vídeo, na verdade. Eu vou trabalhar logo a parte das rosas, depois eu volto para as folhas, tá? Eu vou colocar aqui um pouco do vermelho francês para poder fazer a rosa vermelha, beleza? E também vou usar um pouco do amarelo de cádmio. Amarelo, vermelho francês. Bom, vou fazer logo aqui a parte do talo. Deixa eu limpar logo o pincel no pano. E vou trabalhar a parte do talo. Vou pegar aqui o amarelo e vou pegar um pouco do verde esmeralda e vou pegar branco. E vou pegar vermelho. Tem que ter vermelho na mistura. Deixa eu pegar lá um pouquinho desse vermelho francês aqui. Só para marcar aqui, tá? Então eu tenho um talo aqui, ó. Eu vou ter um talo aí. Deixa eu usar mais amarelo aqui e mais branco. Eu já vou colocar o brilho dele. Vou pegar aqui, ó. Eu vou puxar para baixo. Pronto, eu já tenho aí. Pegar aqui o verde escuro. Eu já tenho a parte do talo. Agora eu vou fazer a flor, que é bem rápida e bem fácil, até porque é uma tela pequena. E vou fazer primeiro essa barriguinha aqui, ó. Com o vermelho francês. Eu vou fazer logo essa barriguinha aqui. E aqui eu faço tipo como se fosse um triângulo aqui, ó. Como se fosse um triângulo. Vai ficar um pouquinho empastado. Por quê? Porque a tela tá molhada. E aí eu vou ter que empastar um pouco para poder ter uma boa cobertura, tá? Mas mesmo assim vai ficar muito bonita. Ó, então a primeira pétala que eu vou fazer é essa daqui, ó. Agora nela mesmo eu vou colocar um pouco de amarelo e um pouquinho de branco para fazer uma dobrazinha aqui, ó, certo? Uma dobra aqui e outra dobra aqui. E aí eu vou continuar usando o vermelho francês. Eu vou usar aqui, ó, mais uma pétala aqui, mas não vou fazer tão clara quanto essa. Essa daí foi a principal, tá? Eu já vou usar outra pétala aqui. Lembrando que tudo vai apontar para cá, ó, que é o talo. Esse talo aqui é o que está aparecendo. Nas rosas de frente o talo não aparece. Essa daqui aparece. Essa é melhor de fazer, né? Porque o talo dela aparece. Diferente das outras que não aparece. Uma tela pequena, porém que fica muito bonita. E rápida, né? E rápida. Rápida de fazer, rápida de ensinar. E rápida de aprender também. Eu digo que só não aprende a pintar rosas quem desiste. Se você seguir em frente, você uma hora você aprende. Rosas, na verdade, não pode desistir. Se desistir, você perde tudo que você estava evoluindo, tá? Então, se você está evoluindo em rosas,
Você não pode desistir. Se você desistir, você vai perder toda a sua evolução. Aí quando você voltar para querer aprender de novo, vai ter que começar tudo de novo. E aí não é interessante, né? Para vocês terem ideia, eu fiz um curso de rosas com o professor. Eu passei 2 anos. 2 anos estudando só rosa. Para poder segurar um pouco. Mas não significa que eu parei, não. Eu ainda continuei estudando por muito tempo. Só que sozinho, né? Eu já tinha uma base. Agora eu já poderia seguir meu caminho só. Porque o importante é você ter a base. Aqui eu já vou, ó, dar umas entradas por aqui. A beleza dessas rosas também é a transparência. Então você tem que quebrar um pouquinho as linhas de contorno para poder ela ficar com as transparências. Senão, não fica transparente, aí fica dura. E a rosa porcelanizada não pode ser uma rosa dura. Tem que ser uma rosa mole, né? Uma rosa fininha, transparente. Aí você pode limpar o pincel no pano e ir tirando um pouquinho o excesso da tinta e esfumaçando as tintas para poder quebrar as linhas. Quebra as linhas. Eu estou torcendo aí para minha mão não estar atrapalhando a visão de vocês. Não sei se o posicionamento da câmera aí está favorecendo ou está atrapalhando. Vocês podem me dizer aí se está dando para ver. Vou esperar alguém responder, tá? José Nilton chegou agora, está assistindo sua falta. Meu amigo Sandro Lira também está assistindo sua falta. Alda Lemos, boa noite, beleza. Sandro Lira, seja bem-vindo. Sandro Lira recebeu a visita da minha ex-aluna Maria Santoro. Leu tinta. Muito bem, meu amigo Sandro. José Nilton, seja bem-vindo. Sandro já deixou o joinha. Agora eu vou quebrar só um pouquinho aqui as linhas de contorno para poder ficar essa coisa bem suave, não ficar dura, né? Não ficar uma rosa dura. Meu amigo Manuel sempre atento, aprendendo tudo. Ó, tô com o pano aqui na mão. Eu já vou limpando aqui no pano, ó, e já vou dando uma esfumaçada aqui, ó, nas linhas de contorno, para a rosa não ficar dura, para não ficar uma rosa de plástico, aquela rosa enrijecida, né? Com aqueles contornos endurecidos. Então eu já vou aqui, ó, pegando o pano, já tirando os excessos, já quebrando um pouquinho os contornos, tá? Eu vou jogar só um pouquinho de luz aqui, ó. Só um pouquinho, tá? Pronto. Agora eu vou para a rosa amarela, que está sendo rápido aí a aula, vocês estão presenciando. Adriana Palma, seja bem-vinda, Adriana. Agora vamos para a rosa amarela. Eu vou pegar logo o amarelo puro e vou já dar uma trabalhada por aqui, ó. Com amarelo puro, sem mistura. Esse amarelo que é o amarelo de cádmio, tá? O amarelo de cádmio. Dá para fazer com indiano, professor? Dá. Dá para fazer com amarelo permanente, professor? Dá.
Dá para fazer com amarelo de cromo? Dá. Dá para fazer com amarelo claro? Cádmio claro, cádmio escuro? Dá sim, pessoal. É só você adaptar, né? Botar um pouquinho de branco. Fazer algo desse tipo aí para poder... Ó, vou pegar um pouquinho do francês. Vou jogar aqui no miolo. Ó, um pouquinho aqui para ficar um tom meio... meio laranjado aqui nessa parte do meio. Lembrando que eu não estou usando branco ainda. Eu só vou usar branco quando eu for fazer o brilho. Eu estou usando o amarelo cadmio puro. Amarelo que é uma cor levemente transparente, tá? O amarelo é uma cor levemente transparente. Porém, nas rosas, eu acho o amarelo a mais bonita, a cor mais bonita para se fazer rosas. A rosa amarela, ela é divina, né? Para mim, é a mais bela de todas, tá? É a rainha das rosas. Dizem que é a vermelha, né? Tem gente que gosta mais da vermelha. Eu gosto da vermelha, eu amo a vermelha. Mas a minha preferida é a amarela. E a minha cor preferida não é amarelo, tá? Mas as rosas, eu acho a amarela mais bonita. Mas aí sou eu, né? Não vá dizer que acha bonita também só por minha causa, não. Você tem a sua escolha. Escolha aí a que você quiser. A minha é a amarela, mas a sua pode ser a branca, pode ser a rosa, pode ser a salmão, a laranja. Ah, professor, eu também acho amarela, mas não pode achar só porque eu achei, né? Você tem que achar realmente o que você acha. Oh, a amarela não está nada definida aqui, mas só esse melelezinho que eu fiz aqui já embelezou, né? Já ficou com cara de rosa. Mas nem está pronta ainda. Agora eu vou colocar um pouquinho de escuro aqui, ó, nessa parte mais profunda. E vou também colocar um pouco mais de escuro aqui, ó. E agora que eu vou soltar o branco, agora que vai aparecer, ó. Vou limpar o pincel. Vou limpar. E vou agora pegar o amarelo de cádmio, tá ele aqui, ó, com branco de titânio. Amarelo com branco. Agora que eu vou fazer o meu pontinho aqui, ó, o meu pontinho. E agora que eu vou fazer a máscara das rosas. Vou colocar aqui já uma puxadinha aqui. Já vou colocar outra puxadinha aqui. Já vou começar a fazer as pétalas. Aqui eu vou fazer uma curva subindo, ó. Um pouquinho de branco. Lembra-se que o amarelo é o de cádmio, o branco é o branco de titânio. Não é o de prata, não é o de zinco. É o de titânio. É o 102 da Cofix. Ó, branco com amarelo. Eu já trabalhei aqui essa curvinha aqui, ó. E agora eu vou começar a fazer as puxadas para o ponto, ó. Puxada daqui, o ponto está aqui embaixo. Eu já falei sobre isso ainda agorinha. Aí eu vou começar agora a puxar tudo para ele. Eu vou fazer uma pétalazinha aqui menor. Fiz outra aqui menor. Vou fazer uma aqui em cima. Vou fazer outra aqui em cima. Vou fazer outra aqui em cima, são as de cima, né? Agora eu vou puxar as laterais. Ó, vou fazer essa daqui pra cá. Bom, o público subiu aí, né? Foi para 20 e poucas pessoas, graças a Deus. Mas vamos acrescentar e vamos colocar mais gente nisso aí. Vamos compartilhar para a gente alcançar aí um recorde de 130. Será que alguém acredita que um dia eu vou bater esse recorde de 130? Eu vou continuar dizendo ele. Um dia eu tenho certeza que eu vou bater. Ó, para cá, ó, para o ponto. Tá bem longe, né?
Tá bem longe, mas a fé, não vou perder minha fé de um dia a gente ter aqui 150 pessoas assistindo nossa live. Quem sabe um dia. Meu amigo Alberto Seixas, lá de Juazeiro, disse que Alexandre Freitas é o melhor artista do Brasil. Ele disse, foi ou não, viu? Bom, então para ser o melhor do Brasil tem que ter aqui mais pelo menos uns 200, 300 pessoas, né? Ó, o ponto tá ali, eu vou puxar para cá. Charles Lavezzo é um professor de desenho. Quando ele abre uma live no Instagram, com 2 minutos já tem mais de 200 pessoas. Com 2 minutos de live aberta. Tipo, o pessoal fica sabendo, corre para lá, vai todo mundo para a live. Mas eu, quando abro, chega uma, chega duas, chega 10, vai subindo, né? Chega 20, agora vai chegar em 30, daqui a pouco vai para 40. Vamos subir, vamos subir. Gente, cadê os likes, né, Larivânia? Clenilda, meu amigo Anselmo Nil, seja bem-vindo. Anselmo Nil, grande abraço. Sandro Lula está dizendo que acredita, eu também acredito, viu, Sandro? Qualidade para isso a gente tem. Boa noite, professor. Ó. Kátia Delineamento, seja bem-vinda. Kátia, Kátia chegou agora, chegou atrasada, perdeu o começo da aula, viu, Kátia? Teve muita coisa boa aqui, mas é melhor do que não vir, né? Ó, o ponto tá aqui, eu vou puxar para cá. Tudo isso é técnica, tá, galera? Eu não tô fazendo jogo de adivinhação, não, tá? Isso aqui é uma técnica que a gente joga, ó. Tudo tem um movimento certo, tem uma direção, beleza? Então, se você aprender a direção e você aprender o movimento, você vai saber fazer rosas, tá? Então, dá para aprender, professor? Dá, eu não aprendi? Eu não sabia, não. Tô aqui fazendo, tá ficando bom, eu tô gostando. Sônia, Sônia também chegou agora, foi Sônia, perdeu a aula. Eu vou perguntar, Sônia, Sônia, como é que você ficou sabendo que estava acontecendo a live agora? Por onde? Quem foi que lhe falou? Como você ficou sabendo, Sônia? Ou você entrou por acaso? E de repente estava lá a live? Ou foi alguém que compartilhou? Agora eu estou acrescentando um pouquinho mais de branco para poder começar a definir melhor a parte das pétalas. Lembra que eu trabalhei com pouco branco? Agora eu estou acrescentando mais branco. Pessoal, posso garantir para vocês, garantir com certeza, que eu não nasci sabendo fazer. E eu não sabia fazer nada de rosas. Eu aprendi decorando esses movimentos e treinando muito. Então, se eu aprendi, eu não sou melhor do que você em nada, tá? Se eu aprendi e você está achando legal o que eu estou fazendo, então você também consegue aprender. É só você se dedicar. Como eu me dediquei. Professor, quanto tempo para aprender? Um mês? Uma semana? Eu ouço essa pergunta constantemente. As pessoas perguntam assim para mim. Professor, com quanto tempo eu vou estar pintando? Quantos dias de curso? Quantos meses? Quantas semanas? Essa é uma pergunta que não tem resposta, tá? Essa é uma pergunta que não tem uma resposta definida. Isso vai depender de você. É você que vai dizer com quanto tempo você vai estar pintando, tá? Tudo vai depender da sua dedicação, não é só do professor. Um bom professor conta demais, é essencial. Mas um bom professor sem um bom aluno, não adianta de nada, tá? É perda de tempo. Eu digo ao pessoal, se vocês vierem para a minha aula, mas vocês não praticarem em casa, vocês estão jogando dinheiro fora. Porque não se aprende no curso. No curso você só vai pegar as dicas. Aprender de verdade é você sozinho em casa.
Não é em aula, não é em curso, é você e você mesmo. É onde você vai memorizar todo o processo. Se você é um aluno de curso, que você só pinta junto do professor, está ferrado, está gastando dinheiro. Quem está gostando é o professor, né? Que está ganhando seu dinheiro, mas aprender mesmo, nunca, não vai aprender, tá? Não vai. Se não pinta em casa, a pessoa tem um medo. Você vai morrer com seu medo, mas não vai aprender. É difícil dizer isso, mas é a pura realidade. A palavra é, você está perdendo seu tempo. Beleza? Por isso que os cursos online são tão eficientes. Por quê? Porque você não vai ter do seu lado a presença do seu professor. Você vai ter que se virar. Ou você aprende ou aprende, não tem escolha, né? Aí você vai ter que se virar e termina que você vai lá e consegue aprender de verdade. Gleide mesmo está aí pra, como prova, né? Gleide disse a mim que passou 20 anos fazendo o curso e não se desenvolvia. Foi fazer o online e começou a sentir evolução. Por quê? Porque não tinha o professor pegando no pincel para fazer para ela, né? Ela não tinha o professor. Agora ou ela fazia ou a tela não ia ser feita. Então, ela teve que fazer. Não tinha escolha. Aí foi quando ela começou realmente a aprender. Agora sim ela está aprendendo, né? Fazendo curso, fez curso comigo, está fazendo curso também com o Elton Brunetti, mas não tem o professor para pegar na mão dela. Ou ela faz ou ninguém faz. Aí ela começa a aprender, né? E assim você vai se desenvolvendo. Vou agora fazer umas entradas na flor. Vou fechar aqui, ó. Vou trabalhar um pouquinho mais aí o amarelo com branco. Se você tiver em casa um amarelo chamado amarelo transparente, não sei quantos já ouviram falar nele. Eu tenho, deixa eu ver se eu acho, tá? Só um segundo. Amarelo transparente. Vou ver se eu encontro ele por aqui. Se eu não encontrar, a gente deixa assim mesmo. Mas se eu achar, vai ser uma boa, porque essa rosa vai ficar ainda mais bonita do que já está. Deixa eu procurar, que eu sei que eu tenho. Eu só não sei onde é que está agora, exatamente nesse momento. Mas eu vou dar uma procurada rápida aqui. Enquanto isso, vocês vão vendo aí, né? Pensando também nas coisas que eu falei. Mas o nome do amarelo é amarelo transparente. Eu falava muito nele, né? Até que eu dei uma paradinha a mais, mas eu usava muito. É, eu acho que ele não está por aqui não. Não achei. Se ele tivesse aqui, essa rosa ia ganhar mais brilho ainda. Mas deixa eu usar aqui um pouco do pincel menor para poder dar um pouquinho mais de brilho. Menor não, desculpa, o maior. O roxo, ele é mais suave. Esse aqui, ó. Tem que pintar em casa. Que pincel é esse? Esse é um pincel safado que eu tenho aqui. Topa esse fundo, obrigado, Mauro. Deixa eu ver o que você não falou. Eu recebi aviso do YouTube. Eu faço teu curso de rosa e assisto teus vídeos. Estou te seguindo. Beleza, Sônia. Sandro, eu vim correndo do ateliê para assistir a live. Beleza, meu amigo Sandro. Eu não preciso trabalhar molhado, sou molhado. Aqui dá para trabalhar. E Daci, se todos do grupo participarem, compartilhassem, seria sensacional. Exatamente.
Maria Senhorina, seja bem-vinda. Kátia Delineal, já falei. Elizabeth Batista, boa noite. Kátia Pereira, que pincel é esse? Esse pincel agora é um da Tigre, referência 443, tamanho 14. Eu vou usar ele aqui para dar mais um brilhozinho aqui na rosa. Ó, vou pegar aqui branco com amarelo para dar mais umas puxadinhas aqui com mais luz, tá? Liliane, boa noite, Liliane, seja bem-vinda. Quero um pouquinho mais de luz. E aí eu vou usar esse pincel mais molinho, ele vai soltar mais tinta. Nessa parte de rosa, quanto mais luz, mais bonita, né? O pincel também tem que ficar assim, ó. Ó, bem fechadinho assim, ó. Como se fosse uma nave. Vamos caprichar nessa tela. Pessoal, o curso de rosas está aí. E eu não sei o que é que vocês acham, se eu deveria deixar se eu não deveria. Quem acha que deveria aí, fala alguma coisa aí. Vocês acham que eu deixando essa rosa, esse vídeo disponível, iria ajudar? Irene, seja bem-vinda, Irene. Denise, cadê o curso de rosas realistas? Tem que terminar, né? Tem que terminar. Essa semana eu termino esse. Amanhã vai mais lá para eu poder terminar o realista. O realista falta poucas aulas, né? Eu acho que só falta 4 ou 5 aulas para terminar o da rosa realista. E ainda vai ter aula para fazer mais algum. Irene, seja bem-vindo. Bem-vinda, Irene. Luciana, boa noite, seja bem-vinda. Vamos dar uma transparênciazinha aqui. Deixar bem suave. Ó, tô limpando o pincel no pano e tô espalhando a tinta que já está na tela. Luciana Rosa, boa noite, Luciana Rosa. Seja bem-vinda. Luciana Rosa na aula de rosas. E Luciana Rosa também faz parte do nosso curso de rosa. Aqui eu já estou alisando, né, um pouquinho para dar uma suavidade. Agora eu vou pegar um pincel pequenininho só para trabalhar um pouquinho os cortes, tá? Voltar lá para aquele marrom avermelhado. E aí eu vou dar uma esfumaçada aqui. Eu vou colocar um pouquinho de sombra aqui. Com o pincel quase sem tinta nenhuma, tá? Eu estava apoiando a mão em cima da tela, com a tela molhada. Vou pegar aqui o amarelo. Estou usando aqui o pincel pequenininho, tá? Tudo molhado aqui, tudo molhado, tem nada seco.
Pois é, já passamos aí de 30 e eu já estou na fase de conclusão. Agora eu vou só dar uns brilhozinhos aqui. Ó, vou botar um brilho aqui. Vou botar um brilho aqui. Com branco, tá? Só para a gente ganhar um pouco mais de luz no quadro. Um pouco de brilho para ganhar luz. Para a tela ficar ainda mais bonita do que já está. Será, Sandro Lira, que um dia eu vou bater os 133? Eu acho difícil, viu? Não sei nem se eu acredito. Eu acho que eu vou acreditar quando eu ver. Mas o meu canal no YouTube está crescendo, viu, galera? Tava entrando aí uma média de 80 e poucas pessoas por mês. Agora está em mais de 150 pessoas por mês. Quase que dobrou. Entrava uma média de 80 e depois que eu comecei a fazer essas lives de rosas, aumentou para 150 e eu acho que vai passar de 60. Por quê? Eu estava olhando ontem, tinha 4 mil e alguma coisa que de um dia para o outro entrou 7 pessoas novas se inscreveram, né? Então tá subindo, tá subindo, tá subindo cada dia mais. E tá crescendo, tá crescendo. Vamos lá. Logo, logo já vai estar gerando aí alguma renda, né? E eu vou jogar muito conteúdo aqui para vocês, viu? Se preparem para aprender a pintar. Comigo eu aprendo. Ó, tô dando uma esfumaçadazinha aqui para deixar esse quadro o mais bonito possível. Para vocês verem que não é algo difícil. Eu estou limpando no pano, ó, limpando no pano e tirando um pouquinho a linha de contorno, tá? Os contornos eles terminam deixando o quadro meio duro. Pronto, eu vou pular para rosa, outra rosa vermelha agora e depois eu volto aí para. Ó, aqui eu já vou pegar novamente o vermelho francês e já vou dar uma jogada aqui, ó, vermelho francês. Deixa eu ver quem foi que falou comigo. Deixa gravado. O pessoal quer que deixe gravado, né? Vai atrair mais seguidores. Qual o de hoje? Deixa gravado. Vamos que vamos. Beleza. Quando a gente consegue aprender na live ou no vídeo gravado no canal, geralmente temos vontade de fazer o curso. Então vamos lá. O pessoal está garantindo, né? Pois é, deixa seguidor, vamos lá, seguidor tá crescendo, graças a vocês, tá galera? Nunca vou esquecer aí de que vocês são parte muito importante nesse processo de crescimento, tá? Todo mundo é importante aqui para mim. Que eu já vou puxando, ó, lembrando que tem um pontinho aqui, é porque eu esqueço até de colocar o ponto, porque para mim já é meio automático. Aí eu já vou puxando assim, ó, já me ligando que eu tenho que dar o giro para chegar lá no ponto. Ó, como eu já faço como se eu estivesse tentando chegar lá. E aí eu já tô meio acostumado, né? Aí eu já vou fazendo o giro automático para chegar lá no pontinho. Pronto, agora eu vou botar um pouco de branco aqui, um pouquinho de amarelo, já para fazer aí a definição de algumas pétalas, tá? Só as que estão recebendo luz, não de todas. Só as que estão recebendo luz. Todas não, né? Porque essa rosa aí ela tá um pouco mais embaixo. Ó, amarelo com branco e vermelho.
Aí você já vai dando giro, que esse giro já é para chegar lá no ponto. Ela já está fazendo a curva para chegar lá. Sempre tentando chegar no ponto, sempre. Bom, a partir daí você vai fazer agora a parte das folhas. Aí você pode desenhar as folhas mesmo, desenhar, ó. Fazer assim, ó. Desenha ela escurinha, ó. Desenha outra, ó, e aqui desenha outra, pronto. Agora eu vou desenhar outra aqui embaixo, ó, pode desenhar, tá? Aqui eu vou desenhar uma, ó, redondinha, tá? Aqui eu já vou desenhar outra. E aqui eu já vou desenhar outra. Ok? Lembrando que as nossas telas, elas têm como referência algumas telas do artista Douglas Frasquete, tá? Só que eu faço algumas mudanças, né? Eu mudo algumas cores, eu mudo alguns detalhes. Ainda vou mexer um pouquinho nessa rosa amarela. Ela tá bonita, mas eu ainda quero ela um pouquinho menos manchada, ela mais lisinha. Eu vou, ó, depois eu vou dar uma alisada para ela ficar ainda mais bonita do que já tá. Eu gosto muito da rosa amarela. Vocês perguntaram qual a minha rosa cor preferida, eu vou dizer que é a amarela. Agora vamos trabalhar a flor. A folha é o seguinte, ó. Uma pincelada desce do meio para fora e a outra vai de fora para dentro. Então, ó, uma vem e a outra vai. Uma vai, ó, para fora e a outra para dentro. Entenderam aí, ó? Ó, para cá e para cá. Certo? Ó, vou repetir o processo. A luz está vindo de lá. Essa vem para cá e essa vem para cá. Essa vem para cá e essa vem para cá. Essa vem para cá e essa vem para cá. Para cá e para cá. Pronto. Aí eu vou escurecer uma parte e vou clarear outra, tá? Então eu vou fazer assim, ó. Essa daqui desce e essa daqui, ó, vai para fora. Uma vai para dentro, a outra vai para fora. Então eu vou pegar aqui essas cores aqui, ó. São as mesmas cores que eu usei. Eu vou usar até um pouco mais de branco para deixar elas clarinhas. Aí faz isso, ó. Essa desce de dentro para fora e a outra vai de fora, ou de dentro para fora e a outra de fora para dentro. Deixa eu botar aqui um escuro. Então, essa daqui desce e essa daqui sobe. Deixa eu melhorar aí, tá? Tem gente que tá aprendendo a fazer folha aí pela primeira vez, né? Ó, preste atenção aqui. Deixa eu ver se minha mão não tá cobrindo. Deixa eu botar o foco aqui na flor. Ó, na folha, né? Ó, pra cá. Beleza? Você pode até pegar esse pincelzinho aqui, ó, o mais fino, pegar um escuro e fazer isso, ó. Jogar um contornozinho e esfumaçar ele pra dentro, assim, ó. Aqui no meio. Aí a tua folha fica bem bonita. Beleza? Aí eu vou fazer a mesma coisa essa aqui, ó. Pra cá eu vou botar pra cá e pra cá eu vou botar pra esse lado de cá.
Vou pegar aqui esse tom verde, vou puxar para cá, ó, descendo. De fora para dentro, de fora para dentro, de fora para dentro. O outro é de dentro para fora. Ó. De dentro para fora, de dentro para fora, e assim você vai colocando de dentro para fora. Beleza? Usa amarelo com branco, usa amarelo com azul e verde e branco. Vai botando cor clara aí para acender bem essa parte aqui, ó. Quanto mais acesinha ela fica, mais bonito fica aqui, ó. Eu sei que minha mão tá cobrindo um pouquinho, mas eu vou tentar tirar. Olha aí. E aqui você pode colocar uma dobra, usando um pouco mais de branco. Aqui, ó. E aqui você pode jogar uma luz. E aqui você pode jogar um escurinho aqui no meio, ó. Beleza? E agora vou fazer essa outra de cá. Vou fazer a mesma coisa. Vou pegar um verde um pouco mais escuro. Aqui eu vou colocar voltando, ó, voltando de fora para dentro e do outro lado de dentro para fora. Ó, de dentro. Como a gente está muito perto da rosa amarela, eu vou colocar um tom mais esverdeado, tá? No meio você faz uma linha escura aqui, ó. Um avermelhado. Aqui nessa parte você pode botar um pouco de brilho aqui, ó, e pode também fazer um contorno com um pouquinho de avermelhado assim, ó. Pode até fazer uma linhazinha assim, ó, de leve, ó. Ok? Para ficar bem bonitinho essa parte aí. Ó, a outra folha tá aqui. Eu acho que essa aí vai ficar mais fácil para vocês visualizarem. Essa daqui eu vou desmanchar um pouquinho ela. Eu limpei bem o pincel para ela não ficar muito visível. Eu vou dar uma desmanchada nessa aqui, ó. Senão vai ter que botar mais uma folha aí. Eu não quero botar mais folha não, tá bom. Deixa eu também jogar um contornozinho aqui nessa. Pronto, agora vamos para essa de cá. Mesma coisa, ó, pega aqui um pouquinho de vermelho, bota aqui no verde. Uma você faz voltando para o meio. Deixa eu colocar um pouquinho avermelhado. Uma voltando, ó. E a outra indo. Uma vai e outra vem. Essa aqui vai, ó. Pessoal, eu não nasci sabendo fazer isso não, eu aprendi, tá? Se eu aprendi, você também pode aprender. É só você querer, é só você ter força de vontade. É só você estudar, olhar os vídeos, ver como é que é. Beleza? É assim que se aprende, não é criando empecilhos mentais para você dizer, ah, eu não consigo, eu nunca vou aprender. Claro, realmente pensando desse jeito, né? Não tem como, é impossível mesmo. Aí você criou realmente o impossível na sua mente. Mas o impossível existe até que alguém vá lá e faça. E você que bota o impossível na sua cabeça. Não existe nada difícil, impossível. Uma coisa pode até ser um pouco difícil, mas ser impossível é outra história, né? Impossível é outra história. Então não se entregue tão fácil, tá? E eu tô aqui para ajudar. Precisar de mim, tem uns cursos aí. Como eu falei, o curso de flores é de 150, eu fiz por R$60. Não é porque é um curso que não presta, tá? Não é esse o motivo. Eu barateei para que o máximo de pessoas consigam fazer. Então as pessoas têm essa ligação, né?
Ah, se é R$ 60, é porque deve ser um curso que não é tão bom. Mas quem está fazendo aí está vendo que o curso é bom e ele é barato porque o professor quis que fosse barato. Não é porque o curso é ruim, tá? Porque o curso não é ruim. O curso é bom, é um curso de qualidade. Mas está barato porque o professor quer que o máximo de pessoas façam esse curso. Foi por isso. Então, se você não está fazendo ainda, está perdendo, né? Perdendo. Mas você vai fazer, eu tenho certeza, começo de mês aí todo mundo recebeu, né? Pois é, vale a pena, Francisco está aí fazendo. Bom, agora eu vou pegar aqui um pouco desse rosinha aqui, ó, meio alaranjado, vou puxar para cá. Professor, tem uma cor definida? Não tem. É a cor que você quiser. Você é que vai colocar aqui, eu vou colocar até um mais avermelhado agora, para ficar um pouquinho diferente. É verdade que as lives também são muito boas, né? E eu também não escondo o jogo, eu não sei jogar escondendo o jogo. Eu só jogo para vencer, assim, eu só jogo com tudo, né? Então tem isso aí também, né? O pessoal às vezes acha, ah, mas já tá lá no curso, para que eu vou pagar R$ 60. R$ 60 eu vou comprar uma pizza ali na esquina, né? Mas é diferente, viu, galera? O conteúdo é um pouquinho diferente. Então vamos agora trabalhar essa daqui. É verdade que eu não escondo o jogo, que eu ensino mesmo, mas não é a mesma coisa, tá? Lá tá bem explicadinho, bem detalhado. Vamos lá, vamos lá. Tô acelerando agora, tá? Pra gente terminar mais rápido. Eu sei que o pessoal vai dizer, não tem pressa não, pode fazer devagar. Pois é, exatamente. Nem tudo que é bom é caro, né? Tem coisa boa, barata. E eu só fiz barato, não é porque o curso não teria qualidade. Eu avaliei o curso em R$ 150, tá? Seria o preço mais justo, né? Mais justo porque são 15 aulas. Cada aula no valor de R$ 10 ainda ficaria barato. R$ 150 seria o menor preço aí para esse curso. Mas eu baixei para 60 para a gente bater o recorde de venda mesmo, porque o curso é bom. Beleza? Ainda tem muita aula aí para a gente dar para vocês. Também tem a questão de vocês ter assessoria, né? Que é um curso com assessoria e é um curso vitalício. É um curso que não perde, não perde, não perde o acesso. Já pensou? Você pagar um preço tão baixo no curso que você não vai perder nunca, e daqui a 10 anos você ainda vai poder estar aprendendo com ele. É bronca, né? É bronca, é qualidade mesmo, é isso mesmo, não tem ponto de correr não, viu? Só não faz quem não quer. Só não aprende a fazer rosa quem não quer. Tem mais desculpa, né, para não aprender. Desculpa agora acabou. Agora eu vou dar umas escurecidas por aqui para poder soltar ainda mais o quadro, porque esse contraste de claro e escuro é quem vai dar um contraste aí bem legal.
Verde com vermelho, eu falo muito nessa cor, para você dar profundidade aqui no meio. O que é que eu posso fazer para essa tela ficar ainda mais bonita? Você pode soltar umas margaridas, tá? Você pode aí... Você pode soltar aí algumas flores nesses espaços aqui vazios para você deixar o quadro ainda mais bonito do que já está. Que é o que eu vou fazer, tá? E eu ainda quero essa tela mais bonita do que ela já está. Agora eu vou usar um pincel mágico que o pessoal não ensina, que é esse pincel aqui, ó. É o filete, tá? Agora é mágica. A mágica acontece quando o filete entra em ação. Eu vou trabalhar aqui um pouco de luz. Ó, o filete, ele pode dar um pouco mais de beleza e mais luz no quadro. Poucos professores usam esse pincel, mas depois que ele entra, a luz ainda fica mais bonita ainda. O que já era bonito, aí fica um espetáculo. Esse é o filete, tá? Esse é o número 6. A referência dele eu não tenho, porque de tanto pegar aqui na hastezinha, na madeira, sumiu. Mas o número, o tamanho seu, o número 6, o formato dele, vocês também podem ver. Galera, deixa eu só usar o carregador, que eu acho que o celular... Acho que não, né? Acho que não. Achei que estava descarregando, mas eu acho que não. Se descarregar, eu não vou voltar não, viu? O que já está perto de terminar, eu não vou fazer live muito longa, muito cansativa, né? O pessoal termina correndo e não adianta de nada. Eu penso que a live vai encher, é o contrário. O pessoal começa a ir embora. Então não compensa, fica cansativo. A live de hoje tá massa esse número, mas assim, eu ainda acho pouco, 29 pessoas, né? Olha aí, já é beleza, você nem sabia, né? Mas eu falei lá no grupo, viu? Falei lá, Canilda tá amando, Aldete, tudo bom, Aldete? Quanto tempo, Aldete? Mas eu falei lá, ontem era para ter, mas não deu para ter, beleza? É só você entrar lá no grupo e ver... Se for teu aviso, tá? Mas a nossa live agora só segunda-feira. Só tá programada agora para segunda. Provavelmente na segunda-feira a gente volta aí a fazer uma livezinha de rosas. Vamos fazer de pássaros, é melhor, né? Vamos sair um pouquinho de rosas, foi rosa a semana toda. Até eu já tô ficando cansado de tanto rosa, rosa. E achei que rosa ia bombar, mas não tá bombando não, viu? Eu digo, rapaz, eu pensei que rosa ia ser mais estourado, mas não teve jeito, né? Então o problema não é questão de tema não, é o pessoal mesmo que não tá muito interessado, assim. Tem um público bem interessado, né? Mas não tá aquela quantidade que a gente gostaria, né? Quanto mais gente, melhor. Vamos só para dar uma esfriada nesse quadro, só uma esfriadazinha. Eu vou fazer umas florezinhas azuis aí. Ó, vou pegar aqui o azul cobalto e vou jogar umas folhinhas azuis aqui no canto. Só para dar uma esfriadazinha, né? Porque tem muita coisa quente aí. Tem o vermelho, tem o amarelo. E eu vou jogar um pouquinho de
de folhazinhas, florezinhas azulzinhas aqui, ó, pelo meio. Eu estou usando azul cobalto puro, mas já já eu vou colocar ele com branco. Então primeiro eu estou usando a cor mais escura, para depois usar uma cor mais clara. Às vezes eu penso que o defeito está em mim, não sei. Eu fico pensando, o pessoal diz que não tem defeito. Às vezes eu entro na live de alguns professores, tem aí 70, 80. E quando eu olho para mim, tem 20, tem 15. A gente fica, não fica triste pelos professores, fica pensando o que é que eu tenho que fazer para subir, né? Eu quero subir, eu não estou com inveja de ninguém não, tá? Eu só estou querendo também saber o que é que eu tenho que fazer, porque antes as minhas lives davam bem mais pessoas, quem é das antigas sabe. E cada dia está diminuindo. Eu aviso o pessoal que vai ter live, o pessoal não aparece. E eu só fico me perguntando o que é que eu tenho que fazer para melhorar. E eu fiz isso aqui, ó. Eu joguei de cima para baixo, para vocês não só acompanharem o quadro, mas também acompanharem a mistura aqui. Então vou manter esse formato aí, pintando pequenas telas, para ver se mostrando as cores, mostrando tudo, o pessoal se interessa um pouquinho mais, tá? A minha intenção é atrair o máximo de público possível, tanto para a gente ficar conhecido, como também para vender os cursos, como também para ensinar, né? O pessoal aprender mesmo e poder dizer assim, ah, eu aprendi com o professor Alexandre Freitas, nas lives dele, nos cursos dele. A gente quer que produz arte, a gente quer ficar conhecido, né? A gente quer ser uma referência aí para vocês. Porque eu já fui aluno, né? Eu já fui aluno, hoje eu sou professor, mas a gente quer ficar conhecido. Todo mundo quer, todo artista quer, né? E eu não vou mentir para vocês não, viu? E também vender curso para poder cobrir os gastos da semana, né? Do mês. O pessoal quer aprender, investir um pouquinho aí para aprender. Eu gastei dinheiro até dizer basta. Eu fiz curso com 5, mas eu estudei com mais de 11 professores. Essas florezinhas azuis aqui eu inventei, tá? Eu inventei para poder dar uma esfriadinha aqui, porque eu achei que tava muito quente, né, o quadro. E aí para dar uma esfriada, ó, vou pegar agora o filete, vou usar aqui o branco para fazer uns pontinhos aqui, ó, como se fosse o miolozinho aí da flor. E vou também usar o filete para fazer como se fosse uns galhos, ó. Filete é muito bom, viu? Acho que todo mundo tem que ter um pincel desse em casa. Pô, não sei o que é que vocês acharam da referência de hoje. Eu gostei bastante. Acredito também que vocês devem ter gostado, porque ficou realmente bonito. É uma tela pequena. Se alguém me perguntar o nome dessa tela, eu acho que ela tem 25x20. Hoje ninguém perguntou, mas aí eu vou dizer, né? Ela mede 25x20. Geralmente o pessoal pergunta, mas hoje, pelo menos eu não vi ninguém perguntando. Pode ter perguntado, eu não vi, né? E aí galera, o que é que vocês acharam? Diga alguma coisa aí, fale se vocês gostaram. Vocês viram que eu comecei do nada, né? Do zero, não tinha nada. Tinha um passarinho desenhado, tinha um riscozinho aqui em cima. E aí a gente foi produzindo, fomos evoluindo. E aí chegamos a essas rosas, junto com essas florezinhas azuis.
E foi o resultado, foi esse, uma tela 25 por 20, uma tela pequena, porém bonita, né? Eu, por exemplo, estou gostando bastante. O estilo é do Douglas, mas a referência a gente mudou bastante. Então, criamos aí um quadro novo que não existe, tá? E desejo que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá uma curtida, faz um comentário, beleza? Se inscreve no canal, se você ainda não faz parte do nosso canal. Se ainda não faz parte, inscreva-se. Bom, eu não ia deixar essa aula lá salva, né? Mas o pessoal aí, quem manda, né, pediram aí para eu, acham que vai ser bom para o canal. Então eu vou escutar, né, o conselho aí dos meus amigos e vou deixar essa aula salva aí para quem quiser assistir depois. Ok, então é isso, galera. A tela é essa aí, como vocês estão vendo. É, Aldete gostou, Jaberi gostou. São temas genéricos, como usar pincel e etc. Deixa eu entender aqui. Vejo muito vídeo no YouTube e os que tem. Deixa eu ver o que foi, que sonho eu quis dizer. Faça uma live com cada tema. Divulgue no Insta, no Face e daí bomba. Beleza. Faz pintura de massa, é o montanha. Sim, eu vou pintar outras coisas. Deixa eu mostrar aqui para vocês a tela, como ficou. Ó, olha aí, tudo bem detalhadozinho, folhinha, tudo muito suave, né? Fiz essas florezinhas aí azuis que eu nem sei se existe. Eu inventei para poder esfriar um pouquinho, que estava muito quente a tela. Perguntaram o quê? Laura e Vânia perguntaram, eu gostei muito, valeu. É lindo. Deixa eu ler tudo de novo as mensagens, tá? É, cheguei atrasado, atrasado não, chegou no final, né? Ah, mas chegou atrasado, sim, beleza. É, Manuel, valeu ter salvo, vou deixar salvo, meu. É, Aldete, lindo demais, Jaiberê, maravilhoso, Sônia, mais gente, são temas genéricos, como usar pincel, etc. Beleza, vamos lá. Sônia, vejo muito vídeo no YouTube e os que tem. Beleza, vamos lá. Sônia, faz pintando mar, céu, montanha. Vamos lá, eu faço sim também. Vamos lá. Pois é, professor, sumi. Foi mesmo, estou passando por tribulação. Mas bora pra cá que aqui a tribulação desaparece. É, obrigado, Jaiberê. Jaiberê disse que está gostando. Mandou bem, atrasado, notificação da live para mim. Nem sabia que ia ter live, mas tá lá no grupo. Bom, galera, então eu quero agradecer a todos vocês. É, o formato vai ser assim agora, telas pequenas, a paleta aqui do lado para vocês ver as cores que eu estou usando, branco, amarelo, vermelho, azul e verde. Tá? Aqui foi o resultado. Claro que se a gente fizesse com mais cuidado, devagar, ainda poderia ficar melhor, mas assim, não ficou ruim, tá? Eu não vou ser falso, né, assim, mentiroso, dizer, ah, não ficou bom, ficou ruim, não ficou bom, eu gostei, mas dá para ficar melhor, tá? Dá para ficar melhor, mas tá bom, não tá ruim não, tá bom. Então é isso, desde que vocês tenham gostado, eu faço para vocês, tá? Não é para mim mostrar, porque eu já sei que eu sei, né? E estou aprendendo mais, mas eu vou pintar outros temas. Semana que vem, na segunda-feira, vai pintar uma tela de pássaro. Vamos pintar alguns passarinhos que eu tenho aqui. Eu tenho um monte. Deixa eu mostrar aqui para vocês os passarinhos que eu tenho. Ó, eu vou aproveitar essas telas aqui para fazer live. Olha só. Eu tenho aqui o pintor, né, que é o Açaíra Sete Cores. Eu tenho aqui uma sabiá, laranjeira. Eu tenho aqui um curió. Eu tenho esse aqui já está pronto. Vai ficar mais ou menos assim os passarinhos, ó. Esse aqui é o tia sangue ou sangue de boi, conhecido também como sangue de boi. Aqui eu tenho um concris ou corrupião. Esse aqui sujou, mas eu tenho como ajeitar. Claro que eu não vou fazer esses pássaros todos, né?
Eu tenho aqui, ó, vários pássaros pequenos. Eu tenho como aproveitar essas telas pintando outros temas, paisagem e tudo. Mas eu acho mais interessante a gente pintar essas telinhas pequenas do que a gente fazer aquelas grandes, né? E passar um monte de aula fazendo. E aí tem essas telinhas pequenas que vai dar boas aulas. Beleza? Eu quero agradecer a presença de todos, dizer que segunda-feira, se tudo der certo, né, se Deus quiser, a gente tem mais uma live aí pela frente. E vamos pintar algum passarinho desses aqui. Provavelmente eu pegue algum como esse aqui, ó, que ainda não tem cor. Tá? Um curió ou uma sabiá. Como a sabiá é geral, né? Tem em todo canto. Então, provavelmente eu vou pintar essa sabiá aqui. Beleza? E vai ser lá prima, tá? A gente vai pintar direto. E essa foi a tela de hoje. Eu quero desejar a todos um bom domingo. Agradecer a presença de todos. Sábado não é mais certo porque eu preciso ganhar dinheiro e eu estou usando o sábado para fazer outros trabalhos. Hoje eu fiquei nesse sábado porque eu estou pintando aqui uma tela. Eu vou mostrar para vocês antes que vocês vão embora. Eu estou pintando essa tela aqui, foi encomenda de um cliente. Essa tela aqui, ó. Alguém sabe o que é isso que eu estou pintando aqui? Alguém faz ideia do que seja? É um quadro bem diferente, né? É um quadro diferente. Não é o quarto de Van Gogh, não, viu, galera? Não é o quarto de Van Gogh. Olha aí. Essa é uma tela que eu estou pintando, por isso que eu não saí hoje, né? Jaiberê tá tudo embaladinho ali no cantinho, ó. Não sei se você tá vendo ali, mas eu não enviei ainda. Vou enviar segunda-feira. O quarto da o quê? Da pessoa que pediu, não é? Não sei quantos conhecem a música Cenário de Amor. Alguém já ouviu essa música Cenário de Amor? Esse quadro aqui, ele é o cenário de amor. A música começa assim, ó. Deixa eu ver se eu lembro o começo da música, cenário de amor. Diz assim: nos braços de uma morena, quase morro um belo dia. Aí diz assim, ó: ainda me lembro do cenário de amor. Aí vai, ó. Um candeeiro aceso, um guarda-roupa escancarado. Depois faz um vestidinho amassado. O vestido eu estou fazendo, tá? Debaixo de um batom. Um copo de cerveja também estou fazendo. Um copo de cerveja. Uma viola na parede. E uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio a meio volume. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. Assim, ó. Numa esteira, aqui a esteira. O meu sapato pisando no sapato dela. Em cima da cadeira, a minha cela. Ao lado do alforje de caçador. Aí fala assim: que tentação, minha morena beijando feito abelha. E lá em cima vai ter a lua aparecendo na brecha da telha, tá? Vou fazer ali as telhas e a lua aparecendo na brecha. E esse nome desse quadro é Cenário de Amor, da música Cenário de Amor. E aí eu tô fazendo o lençol. O lençol tá aí todo amassado, né? Aqui no fundo eu vou fazer um quadro com um casal. E pronto. E aí vai ser o quadro. E esse foi o quarto quadro que eu criei, criação do professor Alexandre Freitas. Esse quadro se chama Cenário de Amor. E eu ainda tô terminando, tá bom? Depois eu vou mostrar ele pronto para vocês. E não tem pessoas porque ele diz assim, ó, nos braços de uma morena quase morre um belo dia. Então, se ele fala um belo dia, é porque ele está lembrando do passado. Então, esse quarto é só um pensamento do passado, de um dia muito bom que ele viveu. E aí eu estou mostrando todo o cenário, a rede, os sapatos. A única coisa que tem que não faz parte da música é o quadro e o tapete, tá? Que eu acrescentei que não faz parte. Mas o resto, tudo faz parte do cenário.
Quero agradecer a presença de todos, né? Desejar a vocês um bom domingo. Agradecer a presença de quem estava aí, quem ficou desde o começo. Petrúcia Morim, aí Sandro Luz, Petrúcia Morim. Escutem essa música hoje antes de dormir. O nome da música é Cenário de Amor. E o nome do cantor que canta é Petrúcio Amorim, como meu amigo Sandro aí falou. Antes de dormir, ouçam essa música e lembrem do quadro do professor Alexandre Freitas. Beleza? Na próxima live eu vou mostrar já ele pronto, que eu vou terminar ele amanhã. Passar o dia todinho amanhã pintando esse quadro. Então amanhã provavelmente ele já vai estar pronto. E eu quero agradecer demais a vocês, tá? Então, Cenário de Amor, Petrúcio Amorim, esse é o quadro. Segunda aqui, olha, segunda 6h30, 18h30. Agora eu vou relaxar, né? Não vou pintar mais não, vou descansar a mente, porque amanhã logo cedo eu quero estar aí fazendo esse quadro. Boa noite, Cleide, Helena, Sandro Lira, todo o pessoal que estava aí presente, Manuel, Jabirê, Laurivânia... Pessoal todo aí que falou, Kátia, Maria Silva, Adriana Palma, Sônia, pessoal que participaram, que está sempre aí, Aldete, Luiz Santos, eu nem vou falar todo mundo, senão eu vou esquecer um bocado de nome aí, né? Francisco Gonçalves, tem um montão de gente aí, pessoal que entrou lá no começo, Maria Senhorina, Idaci... Muito obrigado a todos, fique com Deus. Segunda-feira, coloca na agenda aí, Sandra Soares, Tereza Isabel, olha aí, Norival, Ana Natividade, boa noite para todos vocês. Segunda-feira, 18h30, Jaberê, sua tela já vai ser enviada, tá ali naquele cantinho, ó, já tá ali empacotadinha. Segunda-feira, sem falta, palavra de rei, viu? Segunda-feira sua tela está indo embora. Tchau para vocês. Sandra também. Sandra Soares, sua tela também já está embalada. Ok? Tchau para todos. Fiquem com Deus. E até segunda-feira, 18h30, com a tela de pássaros. Tchau para vocês. Vamos pintar uma sabiá, tá bom? Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau. Bom domingo para vocês. Tchau.